Fala curioso, fala curiosa. Estamos iniciando mais um vídeo hoje no nosso canal, A Origem. Então galera, o vídeo de hoje iremos desvendar um mistério que a gente já vem tentando ver se é verdade ou não. A gente vê muito vídeo no YouTube do pessoal chegando nas meninas, que eu já vi também, e chamando, sem falar nada, num carro esportivo ou na moto esportiva, né? Hoje a gente vai desvendar esse mistério para ver se é real ou não. Eu vou chegar com a minha Z900 nas garotas que eu consegui achar e vou chamar, por sinal, sem falar nada. Vou insistir até o fim, galera. Vamos ver se elas vão subir na garupa da Z900. O que vocês acham? Será que vem? Mas é o seguinte, galera, eu tô por trás das câmeras aqui. O Pedro deu a introdução, eu acho que vocês estranhou um pouquinho. Estranhou um pouquinho porque foi um pouquinho diferente. O Pedrão deu o início. Mas cadê o Eric? O que será? Onde será que tá o Eric, hein? Ô Eric, você tá devendo essa pra nós? Você tá devendo? Não. O Eric, é o seguinte, Eric, você vai fazer o seguinte. No próximo vídeo você vai fazer um desafio. Um desafio. Você vai fazer na próxima. O vídeo vai ficar por sua conta, porque você deixou nós na mão hoje. Cadê a introdução? Aí, agora nós temos que andar com a câmera na mão. Pior. Ah, meu Deus. Vamos ver. É o seguinte, ó, nós vai dar uma volta aqui. O Pedrão aqui tá aqui louco pra fazer esse vídeo. Gente do céu. Galera, e nós é o seguinte, ó, nós não tem nada ensaiado aqui, nada disso. A gente vamos só tentar descobrir se isso é verdade. Você está entendendo? Eu tô até meio nervoso pra fazer esse desafio, que a gente nunca sabe o resultado. Exato. A gente não sabe o resultado. Não sabe. Mas o Pedro vai, porque vamos lá. Você quer fazer. Tá, tudo bem. Mas é o seguinte, Pedro. Cara, será que não é combinado? Porque se você só chamar, será que vem? Será? Não, eu não acho que não. Na Titã, e na Titã? E a Titã? E a Monarca? A Monarca vem. A Monarca vem. A Monarca não tem como não vir. Não tem graça fazer com a Monarca. Não tem. Então é o seguinte, galera, o Pedro vai fazer isso aí, nós vai tentar desvendar esse segredo pra saber, esse mistério, na verdade, pra saber se isso é verdade ou não é. Exato. Mas é o seguinte, a gente tá chegando ali perto da Z900. E o Pedrão vai botar pra quebrar nesse negócio. Será que vai dar certo, galera? Eu tô curioso, porque eu vou ficar por trás das câmeras. Meu Deus do céu. Vamos ver o que vai dar. Chega aí. Aqui está a nossa Kawasaki Z900. E vamos lá, gente. Vamos ver o que vai dar. Já comenta aí, já curte, já compartilha o vídeo. O que vocês acham que vai dar? Galera, é o seguinte, você tá se preparando aqui. Aí, galera, tô se preparando aqui. Vamos fechar o cap. A câmera, nossa câmera GoPro Hero. Tem que ter uma... Vamos ligar ela. Liga ela aí. Opa, está funcionando? Tá gravando. Gravando? Agora tá. Aí, galera, tá gravando já? Tá gravando. Bora lá? Partiu? Vai lá. O trânsito tá pesado. Olha o trânsito, galera. Já deixa seu dedo no like, já compartilha o vídeo. Nossa, velho, tá até com dor de barriga. O que será que vai dar? Mas é nóis, vocês estão junto com nós. Vocês estão na minha garupa.
Não deu a primeira. Vamos tentar a segunda, hein, galera. Opa, tem duas aqui, hein. Vamos lá, galera. O som mudo, hein. Ele virou a cara, tio. Parece que mina sozinha aqui não vai ter muitas, não. Acho que não conseguimos. Ó, que eu tentei, hein. Ô Elis, não deu muito bom não. Não, teve umas que eu chamei, tipo, queria saber, não. Teve outra que eu chamei, que? Tipo, pareceu um poste parado, chamando. E a última, teve uma última, ela foi até firmezinha, tipo, não, moço, eu tô fazendo caminhada, agora não dá. A última foi firmeza. Agora não dá. Agora, essa vez não deu. Não deu. Então isso sim. Caraca. O pior que é o seguinte, ali o parque tem muito, como que fala? Aí daí você passou por baixo. Eu rodeei. Tem muito casal e muita família. E as minas que tá sozinha não deu bola não. Ou seja, esse vídeo geralmente é meio combinado, então É. mais ou menos isso. É meio combinado. Então galera, é o seguinte, ó, esse vídeo pode ser que seja tudo combinado. Sim. Gravou tudo. O que você acha agora? Vamos tentar uma outra oportunidade depois? Vamos tentar outra depois? Vamos. No próximo vídeo. Então, galera, é o seguinte. Se você gostou, já deixa seu like aí. E assista o vídeo aí.